Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, que estou em frente ao local. Para quem conhece, aqui é solo sagrado. Um lugar muito antigo, uma igreja muito antiga, aonde há muito tempo atrás as pessoas que moravam mais próximas e acabavam falecendo, pessoal, eram veladas no local, certo? Aqui já tiveram cultos, missas, né? Locais, certo? Onde há muito tempo atrás era de difícil acesso ir até a cidade, que fica distante daqui, certo? E é por isso que eu acredito que algo está próximo aqui ou permanece no local, preso nesse lugar, certo? Aqui, pessoal, nesse local onde eu já fiz muitas filmagens, eu tenho a autorização de estar gravando aqui e... Não foi a última filmagem eu comentei, mas vou comentar de novo para vocês. Teve uma das filmagens que eu estava fazendo aqui, pessoal. Eu não dei muito valor no que eu escutei, certo? Porque eu estava fazendo a abertura e falando com a câmera na mão, se não me engano. Eu tô olhando bem ao chão aqui, tá, pessoal? Porque as informações aí da área de segurança diz que a região aqui tá tendo ataques de cobra. Só essa semana foram 3 ataques de cobra, certo? Então eles me informaram sobre isso, tá? Eu agradeço muito aí, né? A parte aí da segurança, da polícia da cidade, que me informou sobre que na região está tendo muito ataque de cobras peçonhentas, certo? Eles me informaram sobre isso para mim ficar um pouco esperto. Cara, já não é uma coisa que eu curto. Eu não gosto de cobra. Não curto cobra, pessoal. Vocês me desculpem. Eu não topo. E se eu tiver que andar num mato desse aqui que vocês estão vendo e tiver um troço enrolado, eu pisei em cima, cara, eu tenho pelo menos 4 horas para chegar até um local e tomar um antídoto, porque senão eu acabo tendo um problema sério,
né, o veneno corre e vai até o coração, cara. E isso é fatal, porque as cobras aqui da região, pessoal, as cobras aqui são jararaca, mussurana, tem coral e a cascavel. Pelo menos a cascavel, ela ainda avisa quando você está próximo. Te ajuda um pouco. O veneno dela é mortal, cara, mas te ajuda, certo? Então é um sentimento assim, cara, que eu não quero saber de passar perto de nenhum desse animal aqui. Voltando a falar sobre essa filmagem que eu estava fazendo aqui, pessoal, aqui nesse lugar, certo? Eu lembro que eu entrei na igreja e eu não escutei nada. Aqui eu não dei valor, eu tinha mais ou menos, não entendi muito bem, certo? Mas não tinha dado muito valor ao que eu escutei aqui, naquela filmagem. Eu só sei que quando eu entrei na igreja eu não escutei mais nada. Só que quando eu saí na porta do fundo para lá, deu para escutar perfeitamente uma criança chamando pelo papai e pela mamãe. Eu cheguei até a colocar no computador e com uma câmera eu gravei tudo ali e mostrei em verso, voltando. Eu gravei o áudio voltando e coloquei também no computador. Cara, foi arrepiante. Eu tenho essas cenas, muitas pessoas já conhecem, certo? Sentimento pra cá, deixa eu ver como é que essa câmera aqui tá gravando, tá legal, hein, tá legal. Tive um sentimento aqui, vamos aqui pra fora, pessoal. Eu acredito que agora a câmera pegou. Tem alguma coisa que está tipo gemidos pra lá. Você é louco. Olha isso, pessoal, dá pra escutar mamãe. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu tô me arrepiando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha o jeito que eu tô enrugando aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o jeito que o meu braço tá enrugado. Olha aqui, pessoal, minhas canelas tá enrugando de escutar essa criança. Tem uma criança. Tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou. Mamãe, papai. Mamãe, papai. Eu acredito que... Mamãe, papai. Eu acredito que... Mas foi pancada. Eu estou retornando aqui no local. Eu não sei o que eu posso encontrar aqui, certo? Eu espero conseguir algo para vocês, ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Cara, olha a altura do mato. Vocês acham que é fácil andar nisso aqui, ó? Se tiver um bicho desse enrolado aqui, não é legal. E olha ali em cima, extremamente brava. Olha isso, ó. Cara, não dá, não dá. Opa, opa, que sentimento aqui. Cara, como que eu vou passar aqui, pessoal? Eu vou ter que passar mil aqui, ó. Eu vou entrar com tudo dentro desse local, ok? É isso. Eu peço licença aqui do local. Cara, eu tive que entrar com tudo. Deixa eu acender a lanterna de testa aqui pra ajudar. Ai, minha nossa, eu não gosto de estar entrando assim, pessoal. Com tudo assim, ó. Você não sabe o que você vai encontrar aqui dentro. Mas passar por baixo daquelas abelhas ali não é legal. E elas já me atacaram aqui nesse lugar. Certo? Isso não é bom. E pelo que eu vejo aqui, está da mesma forma. Olha aí. Você é louco? Escuta. Não tem energia aqui no lugar. E parece como se fosse um reator fazendo. É muito estranho. Olha aqui, ó. Restos de vela. Vela ao canto. Você tá louco? Segurar a câmera melhor aqui. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, você é louco? Eu nem entrei direito, algo já veio se comunicar comigo ali, pessoal. Tá me embrulhando o estômago aqui, ó. Eu quero mostrar pra vocês. E olha aqui. Olha aqui o jeito que ficou isso aqui. Cara. De ponta esse vidro. Você é louco? Olha a altura que tá o mato aqui. Certo? Deixa eu olhar aqui primeiro, ver se não tem nenhuma abelha, algo do tipo aqui, pessoal. Cara, você é louco. Olha a altura que tá esse mato, cara. Não é legal ficar andando aí. Certo? Mas eu vou descer um pouco aqui pra poder explicar pra vocês. Vem aqui. É louco. Vou apagar a lanterna de testa aqui, porque tem muito bicho vindo no olho. Fica só com essa aqui, ó. Ali embaixo, ó. Agora tá difícil acesso, hein? Cara, parece que eu vi um vulto ali, cara. Talvez seja a sombra da árvore. Mas ali, ó. Ali embaixo, pessoal. Havia um canavial. Agora tá um mato alto lá, hein? Isso, pessoal. Ferrou. Dá pra ver o canavial aqui, ó. Talvez aqui seja o caminho. Eu não acredito que eu vá voltar pelo mesmo caminho. Cara, tá muito fechado, ferrou. Ai, nossa. Cara, não dá pra ver o chão, que era a pior coisa. Ah.
tirar os bichos que tá entrando tudo no ouvido aqui. Ai, cara, as folhas de cana vão cortando o rosto. Cara, já tô um pouco distante da árvore. Você é louco. Cara, deixa eu respirar um pouco aqui, pessoal. Tem muitos bichos, entra aqui no colete, cara. Ai, não é legal, cara. Eles ficam machucando as patinhas. Cara, o que eu senti ali não foi legal, pessoal. Ai, caramba! Ai, minha nossa! Ai, caramba! Ai, minha nossa! Cara, tava do meu lado, mano! Tava do meu lado, pessoal! Cara, olha aqui o jeito que cai, cara. Ai, minha nossa. Cara, não tem saída aqui. Não tem saída. Cara, não tem saída, pessoal. Não tem saída aqui, mano. Opa, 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 opa. Cara, você é louco. Cara, olha isso, mano. Olha isso, olha isso. Ai, cara, tá atrás de mim, velho. Tá atrás de mim, mano. Olha isso, olha isso. Mas havia um canavial e tem uma árvore muito longe ali. Certo, cara? Não quero ficar vacilando aqui não, hein? Você é louco? O que é isso aqui? Cara, que estranho. Deixa eu abaixar aqui. E ali, nesse local, foi onde eu escutei dizer papai e mamãe chamando por socorro, dizendo socorro. Cara, foi de arrepiar, pessoal, não vou esquecer isso, não tô enrugando minhas canelas aqui, conversando com vocês, dizendo isso. Sem dúvida o lugar aqui é bizarro. Escuta, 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 escuta. Fez barulho aqui ao lado. Fez barulho aqui ao lado. Ai, nossa! Cara, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Ai, minha nossa! Opa, escuta, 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 escuta! Olha isso! Opa! Cara, você é louco? Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, impressionante! Impressionante, cara!
Cara, você é louco? Cara, tem umas abelhas virando em mim aqui, cara. Cara, você é louco? As abelhas me atacaram ali, pessoal. Eu tô finalizando o vídeo, ok? Você é louco? Ah, não, cara. Que isso? Olha que obscuro. Olha isso, cara. Você é louco? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.